todas as manhãs, Rogério Chiaravalli ensina uma nova criação cheia de capricho para você fazer na sua casa. Confira novas técnicas, novas ideias e as melhores dicas de artesanato no Faça Você Mesmo. De segunda a sexta, 11h30 da manhã. Oi, gente! Boa noite! Estamos começando mais uma live. Todos os dias, às 7 horas da noite, tem live aqui na minha página do Facebook. Que alegria ter todos vocês aqui com a gente para mais uma super live, esses encontros que a gente está fazendo aqui nesse período, para ficar mais próximo, para que a gente consiga trocar ideias, se divertir também. Então eu quero saber de onde vocês estão nos acompanhando. Coloquem aí a cidade, o estado de onde vocês estão nos assistindo nesse momento, para a gente mandar beijo, para vocês participarem, porque afinal de contas, como nós estamos ao vivo, a gente quer contar muito com a participação de todos vocês, certo? Já vou dar boas-vindas para a nossa convidada de hoje, diretamente de BH, Belo Horizonte, Minas Gerais, Cíntia Castro. Boa noite para você. Oi. Como é que você tá? Boa noite. Tudo bem, Rogério? Tudo Boa ótimo. Boa noite para todos os teus seguidores. Estou muito feliz de estar aqui participando. Obrigada pelo convite. E vamos fazer arte, né? Vamos pra fazer a nossa cabeça. Exatamente, porque faz um bem danado, né? Ainda mais nesse momento que nós estamos passando, que é tão tão complicado ficar em casa com tantas questões que envolvem, tantas preocupações, ansiedade. Então o artesanato acaba sendo uma válvula de escape. É isso mesmo. E é tanta coisa que está acontecendo na vida da gente, a gente tem que ter, nem que seja por terapia, só por terapia, né? Ou por hobby, ou por trabalho, o artesanato é uma coisa que ajuda muito todo mundo. Para mim, além de ser trabalho, também é a maior terapia que eu faço, é o artesanato em papel, que é o que eu mais gosto. É, eu vou até mostrar aqui, cortar nessa imagem, ó, que tem os seus trabalhos aí. Olha que lindos os Sim. trabalhos. Porque com papel... Trouxe algumas coisas aqui para mostrar para vocês. Tem uma infinidade de coisas que se pode criar, né, Cíntia? Sim. É, eu trabalho muito com a linha assim, de scrap festa, o meu forte é scrapbook, né? Que é uma arte de você de recorte de papéis, montagens e colagens, que você pode aplicar tanto para festa, para decorar sua casa, para fazer álbuns, para presentear as pessoas, uma caixa que você faz, você decora com papel, enfim, quadrinhos. Olha que cadernos lindo. De maternidade, livros, enfim, um monte de Ó, flores, aquela samambaia toda de papel. É né? papel? Então, é tudo papel. Nossa, que As lindo. As flores e a samambaia também. Uau, demais. Ficou lindo, lindo. Bom, seu trabalho é maravilhoso. Você tem um capricho, um bom gosto. Realmente é incrível. Obrigada. O que você preparou pra gente? Você tá com a peça aí pra mostrar? A de hoje?
Eu tô com uma peça, na verdade eu vou fazer de outro tema, né? Tá. Mas é um cartãozinho, tá? Certo. Deixa eu pegar um aqui, ó. Aqui do lado, Aí, né? desse lado fica mostra melhor. Pronto. Ele é um cartão muito simples para você presentear alguém. Tem uma fitinha e aí aqui dentro a gente decora, tá vendo? Você faz a decoração e põe fotos também e mensagens. Então é um cartão bem especial para alguém especial. E hoje eu vou fazer aqui no tema do Dia dos Namorados, né, Rogério? Porque tá chegando. É Então eu vou verdade. fazer aqui nesse Boa tema dica. para a gente decorar. Ó, esse aqui é um outro que é um tema Que de lindo. amizade que eu fiz. É uma outra sugestão também, mas todo decoradinho, tá vendo? Olha que lindo. É. Lindo mesmo. Você pode fazer envelope para colocar a mensagem. E Nossa, não. esse aqui, decorei. Foto também, ó. E aí a Que gente vai fazer lindo. aqui hoje também para colocar a foto, para você preparar aí um cartão bem especial para seu namorado. Vai ser muito Com capricho. certeza. Coisa boa demais, Cintia. Então vamos fazer o seguinte. Enquanto você posiciona aí a câmera, certo? Eu vou Certo? lembrar aqui o pessoal que quem já acompanha aqui as nossas transmissões já sabe que eu sempre falo aqui reais, né, da Fedrigoni. E tem também o site. Muita gente me pergunta, né? Mas qual site? E aí a gente tem. Aí voltamos. Então, como eu estava aqui, onde encontrar os papéis da Fedrigoni? Então, acesse o site distribuidoresfedrigoni.com.br. Lá vocês conseguem acessar um mapa e nesse mapa você consegue localizar qual o distribuidor mais próximo da sua cidade, da sua região. distribuidoresfedrigoni.com.br, acesse o site, certo? Vamos então com a Cíntia que já está posicionada aí para nos ensinar. É com você, Cíntia. Vamos lá então, tá dando para ver visualizar aqui bem a mesa? Perfeito. Não tá ótimo. Para fazer o albinho, vou até mostrar ele aqui agora aberto, assim, que assim eu acho que vocês vão visualizar melhor. Ele é um albinho bem simples, ó. Tem a estrutura aqui da capa dele. Aí a gente vai ter como se fosse um livrinho, tá certo? Tá. Então, o que que é essa estrutura? Eu fiz esse desenho aqui, que aqui tem todas as medidas, ó. A estrutura do cartão vai ser 21 por 14,5. Eu já cortei aqui. Esse é um color Aí vai ter plus? mais uma peça de 17 por 14 Color e outra plus. peça de 15 por 14. E aqui eu estou mostrando, ó, onde está azul, a gente vai vincar. Tá. E onde está vermelho, a gente faz o corte. Perfeito. Ok? Ok. Então Eu vamos não lá. sei Vou se pegar você me aqui, ó. ouviu, Cíntia, você tá me ouvindo? Tô, Ah, acho que tá. não. Esse é um Color Plus? Sim, esse Qual? aqui é o Color Plus 180 Ah, tá. gramas. Tá. E a cor dele, eu tenho até um catálogo, deixa eu pegar. Aqui, ó. Eu vou usar essas duas cores, ó. O azul Santorini e o Tá. rosa Verona, tá? Na gramatura 180 gramas. Perfeito. Então esse aqui é o azul Santorini. Tá. Eu vou vincar, então eu pego uma régua, igual tá marcado aqui, ó, 10 centímetros e 1 centímetro, tá? Você pega um boleador, 10 centímetros aqui, eu faço o vinco e mais 1 centímetro. Ok? Certo. E aí a gente faz a estrutura de fora do cartão, ó. Tá. E as partes de dentro, ó. A parte maior eu vou vincar com 7,5. Vou marcar aqui 7,5. Opa!
Ai, tá saindo do lugar aqui. 7,5. Tá. E esse menor com 5,5. Ok? Ok. O bom desse papel é que, olha aqui, você dobra, faz o vinco e não aparece aquele branquinho, porque Ah, ele é todo colorido na massa. É muito bom isso é a estrutura do demais. papel. Faz toda a E aí, diferença. exatamente, seu projeto não fica com aquele branco feio, né? Ó, esse vem com esse e depois a gente vai colar aqui, que é para a gente montar a estrutura. Tá vendo como é simples? Só que eu vou fazer um charmezinho aqui, viu, Rogério? Eu não gosto de coisa muito simples, não. Você já costurou papel? Oi? Você já costurou papel? Não. Ah, então você vai costurar agora. É Você mesmo. vai juntar Ah. as duas peças, tá? Tá. Não essa de fora, as duas internas. Certo. Ó. E eu vou colocar aqui numa base de EVA. Tá. Deixa eu pôr uma presilha aqui só para não sair do lugar, ó. Tá. Pra gente ter certinho. Eu apoio numa base de EVA e eu fiz um gabaritozinho aqui no papel mesmo, tá? Tá. Vou colocar aqui pra gente poder. Ó. E aí você faz o furo com um agulhão. Tá. Já Quem não furando tem as a ferramenta, camadas. sim. Só ver aqui se não sai tudo. Ó, a Elizabeth está pedindo as medidas, depois pode entrar em contato com você, Claro. né? Com certeza. Eduza, boa noite, Rogério. Sou de Guarulhos, São Paulo. Vai colocando a cidade aí, o estado, gente. Ó, fiz o furo. Agora eu venho com uma agulha de costura mesmo, ó. Agulha e linha. Ah, é uma costura mesmo. É. E aí a gente faz, aqui é Que um linha que é charmezinho. Isso essa? aqui, hã? Qual linha que você utiliza? Na verdade, eu até não sei o nome dessa linha, mas é uma linha mais grossa que eu encontrei Ah, no tá. armarinho, mas pode ser qualquer uma. Você pode, por exemplo, usar uma linha comum e você põe ela dupla, Ah, tá bom. que aí fica tranquilo. Eu gosto muito de fazer esses trabalhos de costura que você dá um charmezinho. Isso aqui, por exemplo, você faz livrinhos, com mais Livros. páginas, né? Que você pode fazer esse processo aqui também, ó. Que legal. Cíntia, a Débora Neves é de Aparecida, interior de São Paulo. Um beijo para Opa! você, para todos lá de Beijo, Aparecida. Aparecida! Já fui lá, inclusive com É você, né, Rogério? verdade. Ô, terra Duas abençoada. vezes. Hã? Terra abençoada, né? Com certeza. Já fui lá, inclusive, com você, lá duas vezes nessa terra boa. Alzeni é de Mogi das Cruzes. Beijo, Alzeni. A Sandra Helena é de São Paulo. Olha, Tem alguém de. a Elizabeth disse: se você mostrar perto da câmera, ela printa a tela e tem as medidas, ela falou. Tá, já vou fazer isso. Peraí, deixa eu só dar esse nó aqui, que senão eu vou me perder. Não, termina aí o nó. Vou pegar a tesoura. Pra cortar. Olha aí, estamos vendo todos os detalhes, hein? Super imagem. A Cíntia já está acostumada a fazer todas essas transmissões, então ela tem toda a estrutura aí. Eu já faço bastante. Ó, tá vendo? Fica um detalhezinho charmoso, ó. E você montou um livrinho, ó. Ô, Cíntia, Deixa eu só mostrar desce um aqui de novo. pouquinho, traz um pouquinho mais para você a base de corte, por favor. Aqui, tá Isso, bom? agora sobe um pouquinho agora. Opa! Pode subir um pouquinho mais, pode subir um pouquinho mais. Subi? Aí, tá Sim? bom. Aí tá ótimo, Tá tá bom? ótimo, tá ótimo. Vou pôr aqui, ó.
Tá dando para ver ou quer que chega mais perto da câmera? Acho que um pouquinho mais perto, porque eu, por exemplo, eu não enxergo muito bem, então. Mas aí é que você, talvez você seja cego igual eu, né? Deu Tem que pra. usar Aí. óculos. Aí, acho que aí deu pra ver. Acho que deu pra ver. Bom, de todo jeito é melhor, mais fácil. Acho que as pessoas vão entrar em contato contigo e aí pegam as Isso, medidas, eu tudo mando, com certinho. certeza. Marise Eu mando. Maolga é de Brasília! Oba, já morei em Brasília. Terra Verdade, boa também, Cintia. viu? Ô, Cintia, Já agora morei só desce nada. um pouquinho a base de corte. Só um pouquinho, bem pouquinho mesmo. Aí, aí, aí. Ótimo, ótimo. Perfeito. Pronto, vamos mexer mais. Tá. Então vamos lá. Agora a gente vai fazer o seguinte. Ó, vai ficar assim, tá vendo? Um montado no outro. Eu gosto muito de usar esse papel color plus na estrutura de tudo que eu faço. E depois eu decoro com os papéis de scrap. E o Certo. legal é que tem tanta cor que você consegue combinar com vários papéis de scrap. Então, você tem assim a possibilidade de combinar com muita coisa. Fica fácil, né? A Então, combinação. exatamente. Eu faço aqui a estrutura primeiro e depois eu colo. Antes da gente colar aqui, eu vou colocar uma fita para a gente depois amarrar o cartão. Então, a fita vem aqui, ó, tá? Nessa primeira parte. Tá. Vou colocar uma fita dupla face. Só para fixar aqui, ó, no meio. Faço aqui e colo a fita aqui, tá? Tá. Aí eu vou cortar um pedaço. E Nossa. agora sim, eu venho e colo esse daqui. Tá vendo que aí, ó, não fica acabamento feio com a fita depois, ele fica escondido. Verdade. Ok? Então, agora eu vou passar cola branca ou cola por fita dupla face, quem quiser, tanto faz, tá? E aí eu vou agora centralizar direitinho, deixa eu botar aqui. Quem tiver dúvidas, pode ir mandando, hein? Um excelente presente para o Dia dos Namorados é o que a gente está fazendo. Ainda mais nessa situação que estamos, esse presente vai ter um valor diferenciado, né? Vai. Sempre quando eu faço esses trabalhos de scrap, que você coloca uma foto, pronto, ali já tem sentimento, tem amor, tem carinho. É um projeto feito com amor. Memória, né? Memória total. Ó, Meire a estrutura Barbosa tá tá pronta. aqui, minha amiga. Um beijo para você, querida Meire. Já tá pronto? A estrutura já tá pronta. Olha. Agora é decorar. Muito simples, não é? Nossa. Vou colar aqui a outra fita do lado de cá, antes de decorar. Ó, essa minha fita, ela não tem brilho dos dois lados, tá vendo? Então tem que tomar o cuidado de colar com o brilho para baixo, que na hora que você virar, o brilho vai aparecer. Bem São observado, Cintia. detalhezinhos que fazem toda a diferença. Ficou uma parte pequena, uma do meio e uma maior, e uma outra aqui. Certo? Certo. Então, bora agora decorar. Aí, nessas medidas aqui, eu coloquei as medidas das partes que vêm para decorar aqui também. A Tá. capa e contracapa, as partes internas e as partes aqui do meio, tá? Tá. Vou pôr aqui mais um pouquinho para as pessoas olharem. Então, Boa. vamos lá. Vamos começar com a capa, por exemplo. Eu escolhi aqui. É, papéis de scrap e esse aqui que é o Rosa Verona que eu falei, e eu apliquei Desce só um pouquinho a sua mão. Traz um pouquinho mais perto de você, só para não cortar. Aí, aí. assim. Isso. Ele tem uma É, textura, esse papel, é isso? então, eu apliquei o relevo, a gente chama de relevo embossing, é um relevo seco, tá? É uma ferramenta que você aplica a algumas estampas, olha aqui, Olha que esse de coração. lindo! Dá para ver bem, eu tô no detalhe aí, num close. Olha só que Muito bom. maravilhoso!
Então, tá vendo que você consegue usar esse papel liso e você consegue também decorar ele com estampas. Que maravilhoso isso. Fica bem legal. Então, vamos lá. Eu escolhi aqui, ó. Esse aqui eu vou colocar na frente, que é uma estampa bem simples, de lista, para não chamar muita atenção, porque a gente vai colocar os elementos de decoração. Então, o fundo, ele tem que ser com menos informação possível para você destacar o elemento que você quer decorar, tá? Tá. Não Tânia adianta eu colocar chegou. isso aqui. Hã? A Tânia chegou aqui, por isso que eu falei oi para ela. Ah, tá. Não adianta a gente colocar isso aqui e ainda decorar por cima, que aí é muita informação, né? Certo. Que às vezes a gente até Esse aqui. se perde, né? Quer colocar tudo de lindo e maravilhoso, né? Não, não pode. Aí peca, né? Menos é mais, né? Vilma Vieira também está aqui acompanhando. Beijo para você. Ela achou lindo o papel texturizado. A Alzeni também Beijo, achou Vilma. lindas essas estruturas, as texturas. É muito legal. A E olha Elizabeth que Lima, destaque. olha que lindo. A Elizabeth está perguntando como é que chama essa ferramenta que faz o relevo? É, ferramenta de emboss seco, embossing seco. Tá. É, tem várias ferramentas dessa que você encontra e você compra as plaquinhas de plástico. Cada plaquinha tem um desenho. Ah, tá. E aí você consegue decorar. Lindo. Ó, aqui eu vou colocar essas flores para cima, porque aqui a gente vai pôr um outro detalhezinho. Olha aí que capricho da Cíntia Castro, direto de Belo Horizonte, trazendo scrapbooking, um álbum para. É um álbum cartão, né? Pode se chamar de um mini álbum, né? Mini álbum. Sim. Para o Dia dos Ó, a gente pode Namorados. colocar aqui. Vou pôr esse. Aí você escolhe aí os papéis de scrap que existem vários no mercado. Combina com o papel Color Plus, que esse azul e rosa aqui combina com esse kit que eu estou usando, então fica bem legal. Olha esse que lindo, gente. Maravilhoso, hein? Demais, né? Muitos corações! Dia dos Namorados está chegando. Muitos. Vamos todo mundo fazer. Vai arrasar aqui com o namoradão. Vai mesmo. Melhor do que mandar carro de telemensagem, né? Com certeza. Você viu que tá voltando, é isso? A Uai, moda? agora é a moda, né? Voltou. É, então. Mas a gente tem que se adaptar a tudo nessa vida, né? Exatamente. Tem que se reinventar, na verdade, né? E esse Diante da momento está situação. pedindo isso para nós. É um momento de reinvenção. Exatamente. Eu acho que eu nunca fiz tanto scrap na minha vida como agora. E o próprio scrap cresceu muito realmente nessa quarentena, porque está todo Verdade. mundo fazendo. Ó, Porque vocês mat viram que eu coloquei azul com rosa, tá vendo? Aham. Rosa com azul e vai mesclando as cores, porque se eu colocasse aqui assim, ó, rosa com rosa não fica interessante. Certo. Então aqui eu vou pôr de novo, ó, o rosa com o azul. Nossa, só esse detalhe já transforma o papel, hein? Sim, Impressionante. é como se você tivesse um papel decorado mesmo. Então. E com o próprio papel Color Plus. Então, eu acho que é uma ferramenta que vale o investimento, porque você cria muitas coisas. Quanto custa em média uma? Tipo, Olha, é uma média de 500 a R$ 700, dependendo do ah, modelo. tá. É um Não belo é tão investimento. caro. E aí você vai comprando as plaquinhas avulsas, que as plaquinhas custam 10, R$ 15, uma média de preço.
Ah, tá. Aí você já compra as plaquinhas que te interessam, né? Bases para você já fazer os seus projetos. Perfeito. Ó, vamos lá. Aqui ficou igual, ó. Aqui eu vou ter que fazer um detalhe diferente para chamar mais atenção. Vamos lá. Aqui eu gosto de colocar, por exemplo, a gente pode fazer aqui um envelope para colocar essas tagzinhas aqui, ó. Love, ó. Essas já são prontas? Sim, são Tá. prontas que você encontra. É, a gente pode usar furadores, ó, para dar um destaque, fazer uma bordinha. Ui, saiu do lugar da base aí, né? Ah, os furadores dão um toque, né? Sim, e tem milhões de furadores diferentes por aí. Então, Olha aqui. vale a pena também. Tem coisas, né, Rogério, que no artesanato a gente tem que investir em algumas ferramentas para você fazer um trabalho diferenciado, né? Exatamente. E se destacar nisso, né? Exato. E aí vai aos poucos, você vai adquirindo essas ferramentas e vai dando um charme aí no seu trabalho. Ó, De olha fato. essa frase. Amor infinito. Olha que bonito. Agora, aqui tá com muito amor. Fita banana. Alguém já conhece fita banana? Fita banana a gente usa muito para você dar o relevo aqui nas peças que você cola. A Vera de São Vicente, mãe da Arismar, tá mandando corações para você, Cíntia. Vera, um beijo. Obrigada. Ela gosta de scrap também, de papel? Como é que é? Gosta, mas ela é mais do tecido. Ah, sim. Ó, duas de banana e a gente vai põe aqui, ó. Decora, faz aqui um envelopezinho. Aqui mesmo você pode já pôr uma foto ou colocar uma mensagem. Essa tagzinha aqui, ó, você pega fitinhas. Tô começando a fazer bagunça aqui na mesa. Quem mexe com arte faz bagunça mesmo, tá, gente? Faz. Aliás, quanto mais bagunça, melhor. Com Quando eu certeza. começo a fazer minhas coisas aqui, quando eu vejo, meu Deus. Depois, para arrumar, ó, você coloca assim, você dobra no meio e coloca assim por dentro do furinho. E agora passa a fita aqui dentro, ó. Desse lacinho aqui. Tá. Como se fosse uma gravatinha. Perfeito. Ó, deu pra ver? Muito bem. Corta aqui. E aí faz no outro também. Vamos lá. É, tem umas frases aqui que eu achei, ó. Ah. Tem a ver com Que tá escrito aí? você. Ah, você mais eu igual felicidade. Gostei. Vamos sorrir. Vamos sorrir. Acho que Você o que tá. namorado vai gostar, não vai não? O que que você acha? Vai, com certeza. Opa! Meu namorado de 15 anos já. Ah, olha aí. É eterno namorado, né? Eterno, se Deus quiser. Tem que comemorar o Dia dos Namorados, não é porque casou que Com parou de comemorar. certeza. Ó, aí você vai colocando os apliques para decorar, né? Aqui, por exemplo, já pode trazer esse para cá. Essa parte da decoração é gostosa, né? Muito. Eu amo. É isso aqui que é a minha terapia. É legal você já ter todos os elementos cortados, né? Claro, até para você visualizar o que que você quer colocar, é interessante, sabe? Você já cortar os elementos que você quer decorar. Boa. Aqui, ó. Uma palavra. Ó, vou até Olha, colar você ela que aqui que vai cortou. aparecer. Cortei com a tesoura, gente. Eu adoro recortar
esses elementos aqui com tesoura. Isso aqui é uma terapia. Uau! Que corte perfeito, hein, Cíntia? Pois é. Maravilhoso isso! Olha, Na gente! tesoura, gente. Não fica lindo? Demais! Ó, recortei aqui algumas fotos. Recortei, não. Imprimi algumas fotos. Tá. E aí, aqui nessa parte, a gente já pode, por exemplo, escolher, ó, tá vendo? Colo uma aqui, deixa eu ver mais uma. Ah, você já fez pensando no formato aí, né? Agora a gente consegue ver, Sim. olha lá, ó. A foto, deixa eu avisar, ela tem 8 por 12, que Dá. aí vai dar certinho e ainda fica a bordinha do papel que você decorou, É aquele tamanho tá? padrão? É 10 por 15, né? Eu transformei em 8 por 12, Ah, tá. Então vou tá? diminuir um pouquinho, tá? Diminui um pouco, exatamente. A foto vem aqui. Tem essa peça aqui, ó, que é um recorte, só que eu acho que ela não vai caber aqui. Tá vendo? A gente vai namorando aqui o que. Ah, pode ser Ver aqui onde atrás, encaixa, né? ó. Ó, exatamente. Por isso que é legal você já ter tudo recortado, para você ver exatamente onde você vai aplicar os De elementos. repente escrever uma frase, uma Sim, deixar uma mensagem. mensagem. O que Fabiane você que eu já achei? Paulina amou esse álbum. Ai, que bom. Acho que todo mundo vai Viviane? fazer, hein? Não, Fabiane, que bom. Então faz, Fabiane. E posta pra gente ver. A Vilma está te Ó. chamando de maga do papel. Ai, meu Deus, que delícia. Não é magia, não, é maga. Ó. Cortei um círculo com uma cor mais forte, tá vendo? Aqui é clarinho, aqui tem mais informação. Põe um elemento aqui. Ó, isso aqui. Deixa eu ver Olha que mais. lindo. Olha aqui, coração também. Olha só que fofo. Gostaram aqui da casa? Demais, linda. Ó, a gente pode usar presente que. O namorado é um presente de Deus, ó, que olha, Ó, você vai me fazer um moral aí com o namorado, né não? verdade. Então, vamos arrasar aí nesse dia dos namorados, gente. Então, Capricha aí no presente. antes você posiciona, vê se fica legal para depois Isso, colar, né? exatamente. Você tem que visualizar tudo primeiro para ver a distância de tudo, o que que você pode encaixar mais ou menos. Eu sou da turma do menos. Quanto que mais é menos. Menos é Menos é mais. mais. Ô, Cíntia, essa bola que você colou, ele é texturizado? Não, é um Não. papel de scrap, Ah, só que eu scrap. recortei. Isso aqui foi com uma faca de corte. Com a mesma ferramenta que você faz o emboss seco. Você também pode usar faca de corte e corta esse ciclo aqui com essa bordinha, tá? Ótimo. Perfeito. Olha aí que demais, Cíntia Castro, direto de Belo Horizonte, trazendo um cartão, um mini álbum, né, para o Dia dos Namorados. As lojas Todo mundo vai fazer fechadas, sucesso. não quer comprar, Todo mundo não vai quer fazer gastar, sucesso com o namorado. faz, vai fazer sucesso, com certeza. Cristiano Luz está aqui assistindo a gente. Oi, Cris. Um beijo grande. Pronto. Vamos colocar aqui. A Marise Maolga falou que está lindo. A Simone Hamburgo diz boa noite. Andréa Tinoco também está aqui assistindo a gente lá de Itu. Beijo para você, Andréa. Beijo. Ó, vou pôr uma bordinha aqui só para dar um charmezinho embaixo e complementa a capa. O que que vocês acharam da capa? Estão gostando? Comentem aí, gente, o que que vocês estão achando da capa? Tá super rica e delicada. Ai, que bom.
Eu gosto assim mesmo, com coisa, como se diz, sem muita informação, né? Porque senão você fica. Imagina se o fundo, é aquilo que eu falei, o fundo está neutro, né? Imagina se a gente tivesse colocado muita informação aqui, ainda colocar mais os elementos, né? A Alzeni falou que ficou lindo demais. A Júlia Santos, super criativa. A Vilma Vieira falou que amou tudo. A Marília Que Chagas disse que tá ótimo. linda. A Ana Ai, Glauce Brasil disse que tá uma fofura. que delícia. Ó, aí agora é viajar aqui na decoração. É, aqui você pode colocar os presentes, né? E escrever aqui, ó, você é o meu presente que a vida me deu. Olha que lindo, gente. Olha, Tem que fazer um charme aí com o namorado. Vamos lá, né? verdade. Ó, Então, o só meu eu recapitulando que a considero um estrutura presente. você usou o Color Plus na gramatura 180 para quem está chegando agora, né? 180. Pode Tá. ser também 240, não tem problema. Só não pode ser menos que 180, senão o cartão fica muito molengo, né? Tá. A Tânia falou muito delicado, a Débora Neves Raquel diz que linda, amei, a Vera Lúcia, maravilhoso álbum, a Simone diz linda, a Elizabeth, lindo, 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 lindo Ai, que bom. triplamente, a Vera Lima, que delicado, a Vilma tá falando que você é perfeita, delicada e criativa. Oh, muito obrigada, gente. Que coisa boa. É bom ouvir isso, né, Tão Rogério? bom receber esse carinho, né, Cíntia? Nossa, bom demais. Ainda Aí mais que nesse tá mais isolamento. incentivo para a gente fazer mais. É isso aí. Com certeza. E é bacana quando uma pessoa que gosta de artesanato valoriza o trabalho, valoriza o outro artesão. Sim, exatamente. E esse tipo de trabalho aqui é feito com tanto carinho, né? Porque é tantos detalhes que você pensa, que você faz. Imagina você ganhar um cartão como esse, com todos os detalhes, né? Feito com tanto amor. Feito pela Aqui própria você. pessoa. Exato, é um trabalho artesanal. Não tem como não gostar, né? Verdade. Vou colocar isso aqui, mas aqui eu vou escrever à mão uma mensagem, né? Aqui também a gente pode escrever, porque como é um cartão, você tem que escrever também, né? À mão, Verdade. deixar a mensagem bem legal. A Fabiane Com diz carinho. que dá para colocar um cheirinho. Ah, que boa ideia! Não é? Perfume, Põe o exatamente. perfume da o seu perfume, o namorado vai sentir, não vai esquecer. Nossa, aí vai arrasar demais, ué. Que isso? Olha isso, gente, que fofinho. Aí vocês encontram, os elementos bem legais para vocês colocarem aqui no projeto e arrasar. Jussara, deixa eu mandar um beijo para minha querida Jussara, que é a futura prefeita de Atibaia. Ela tá aqui. Tô com saudade de você, Jussara. Beijo, é brincadeira, viu, gente? Beijo grande para você. Estamos quase acabando. Peraí, só colocar mais um detalhezinho aqui para ficar fofo. Olha, Ana Glauci diz: as pessoas perderam o hábito de enviar cartões. Precisamos resgatar esse romantismo. Exatamente. Bom, eu sou um pouco suspeita, porque tudo meu tem isso aqui, né? Eu faço um álbum, eu faço quadro, tudo personalizado para a pessoa. E, uma outra coisa que a gente pode fazer também, que eu fiz nesses outros, ó, colocar um penduricalho desses, ó, Mostra aqui. pedrinhas. Abaixa um pouquinho, Cíntia, por favor. Opa, Aí, assim? ótimo. Isso, perfeito. Ó, colocar pedrinhas, Ah. colocar, tá vendo? Esse aqui chama tarcel, que é feito com lã. Lindo. Esse aqui eu coloquei também, olha só, mais uma fita. Vamos colocar um aqui, ó. Vou colocar um fio aqui rústico. Um cordão de sisal. Isso, pode ser? Uma coisa bem fácil de encontrar. Você pode furar aqui e colocar ilhós, como eu fiz neste caso, tá vendo? Quer ver? Pode descer um pouquinho para a gente ver. Aí. Você Ah, pode tá. colocar o ilhós. E passar o fio, ó. Ou pode simplesmente
pode simplesmente fazer aqui, ó, fazer, sei lá, duas passadas aqui, ó. O importante é o detalhe, é o, olha aqui, tá vendo? Uma coisa simples que você vai fazer aqui, mas vai dar um destaque na sua peça. Boa! Aquele detalhe que faz toda a diferença, né? Exatamente. Eu gosto muito de colocar pedrinhas, pérolas, fitas, botões, e aí dá um charme, né? Sempre dá um charme no trabalho. Sem dúvida. Olha aí. E assim finalizamos? Vamos ver aqui. Vamos repassar? A Não. capa. Olha lá. A contracapa. Que eu deixei Lindo. Uma mensagem. O que está escrito aí, Cíntia? Vamos ver. Tem um pedaço de você em tudo que eu faço. Oh. Ei, mas é uma declaração mesmo. Fala Olha sério. Que amor! A Fabiane falou que vai fazer para ela dar para ela mesma. Isso mesmo. E guarde com muito carinho. Ó, tá vendo aqui que a fita tá bem escondidinha? Olha lá, não tem acabamento feio aparecendo, né? Lindo. Nem na frente, nem atrás, tá vendo? Então é importante Perfeito. Colar a fita antes de tudo. Aqui eu fiz um envelopezinho, né? Que a gente pode colocar as tags ou mensagens também, ou fotos, né? Certo. E aí é decorar agora com o tema, de acordo com o tema que você vai fazer. Aqui eu vou escrever a mão. Aqui também vou escrever a mão. Já deixei o espaço. Se quiser também pode colocar outra foto, né? Tá. Aqui também pode pôr uma foto menor. Boa. E as fotos. Olha aí. Um cartão simples, pequeno. Ó, e aqui agora a gente faz o fechamento Nossa. Dele. Que maravilhoso, hein? Muito delicado. Gostou? A Fabiana está falando que você explica muito bem. A Eduza de Guarulhos está falando muito lindo. A Vilma falou nota mil. A Alzeni, gratidão. Ai, adorei o cartão. A Tânia Flores, parabéns. Muito lindo. Tá chovendo corações aqui para você, Cíntia. Muita Opa, gente mandando aqui ótimo. Corações, ó. Uma coisa de doido. Ai, que bom. Os corações ótimo. Borbulhando. Podem usar papel craft também como base, que fica muito legal. Olha aí. Olha aí. Aqui tem vários modelos, ó. Aqui pro Dia das Mães, que eu fiz. Várias sugestões. Que lindo, Cíntia! Adorei, adorei. Eu vou Posso fazer... mostrar um outro cartão que Pode? Eu fiz aqui? Pode, claro. Aqui é o seguinte. Isso aqui é um até que eu ensino num curso que eu tenho, aqui no Facebook mesmo, num grupo fechado, que a gente faz cursos de scrap, de encadernação, de cartonagem... E de silhuete, de tudo. E olha só, qual que é mais o grupo? Ou menos no estilo... É Magia do Scrap? Magia do Scrap. Para entrar? Magia do Scrap. Eu vou até mostrar aqui. Daqui a pouco eu mostro um link aqui para vocês. Olha só. Tá a estrutura também, aqui eu usei o craft, mas vocês podem usar o colorido também. Uhum. E usar as cores. Ó, aqui eu fiz um círculo, tá vendo? Certo. Ó, aqui eu coloquei pedrinha. Aqui, fofo também no laço, você pode colocar a pedrinha. Aqui é um cartão em 3D, que você, todo em camada, você abre esse. Tá dando pra ver? Tá. Tá, perfeito. Olha que lindo. Abre esse. É sua filha? É minha filhota. Como ela chama? Aline. Aline. Você conhece ela? Ela Conheço. Já foi lá. Você já é, ela tem uma foto com você que ela... Mas aí nessa foto ela tá parecendo mais velha? Ela tem 12 anos. Olha só, não tá parecendo com 12 anos, não. Pois é. Ela tem 12 anos.
12 anos, ela já tá do meu tamanho. Caramba! Olha que legal, super diferente. Ele é vazado então e Muito. com a foto principal. E vira um É, olha lá, você. porta-retrato, né? Ó, exatamente, ó. Você põe uma foto grande aqui e vai colando, cortando as camadas, ó. Olha, que E aí ele sempre legal! aparece. Super diferente. Legal, né? Também gosto muito de fazer. Aqui, ó, posso pôr um link aqui? Pode? Olha lá. Vê se tá Vamos ver. enxergando. Eu vou até, Aqui dar é um o que zoom. você já falou aí, né? Magia do Scrapping, onde vocês Isso. me encontram. E Tá. os meus cursos online, eu tenho dois cursos que vocês pegam o link pelo site, tá? magiadoscrap.com. Tem Tá. esse Criar e Collab, que são aulas toda terça-feira ao vivo, no Facebook, é um grupo fechado para os alunos. Toda semana tem uma aula diferente. Boa. E tem vários projetos diferentes. Como é que É, faz aqui, para por exemplo, acessar? É ó, pelo site, é isso? pelo meu site, é. Magiadoscrap.com. magiadoscrap.com. Certo. Aí, o Criar e Collab, vocês vão ver lá, são essas aulas toda terça-feira ao vivo, tá? Toda terça ao vivo, que horas? 4 horas. 4 horas. Perfeito. E tem uma oficina de scrap em camadas também, que eu vou mostrar aqui para vocês o projeto, que é um curso online já gravado, O tá? que que é o Aqui, scrap em ó. camadas? Scrap em camadas é isso aqui, ó. São recortes. Deixa eu Ah, mostrar. tá. É isso que a gente fez na capa? A sobreposição? Recortes. Ó, isso é o scrap em camadas. Isso aqui é o curso que eu dou. Ah. Que tudo recortadinho, ó. Aqui é a linha de papéis da Candy Color. Olha que lindo! Que graça de Isso aqui trabalho! é uma oficina só sobre esse projeto, ó. Os gatinhos, tá vendo? A Que gente chama isso de lindo! scrap em camadas. Aí tudo recortado e colado em camadas. Demais, hein, Cíntia? E ficaram bonitas essas cores, você não achou? Adorei, adorei. E ficou lindo São os com o papéis craft novos, assim. né? São os Bonito. papéis novos, olha. É, a Candy Plus. Lindo mesmo. Exatamente. Candy Plus. Olha isso. Que Isso demais. aqui é um bolo, é um mini bolo com topo de bolo. Ah, olha só. Olha aqui os cílios. Ah, meu Deus do céu. E o relevo também, olha lá, o relevo que eu uso, tá vendo? Tudo recortado em camadinhas e com aqui só tem, não tem papel de scrap nenhum, só papel Candy Plus e com relevo. Nossa, que lindo, Cíntia. Muito lindo. Os olhos também, né? Todos são os papéis, aqui já é color plus, né? Preto, branco, azul. E aí eu misturei com o Candy Color também, Nossa, mas Candy tá muito Plus. lindo isso. Adorei a combinação. Pois é. Ah, esses Estão papéis, pedindo para mostrar a samambaia. Samambaia? Ah, samambaia. Deixa eu, na hora que eu virar a câmera, eu posso samambaia. Tá bom. Senão vai dar pra ver. Tá bom. Ó, bloquinhos que a gente usa, tá vendo? O papel Color Plus para fazer a base e aí eu faço a decoração. Olha que Isso aqui lindo. também está no nosso curso lá no Facebook toda semana. Aí eu ensino encadernação, ensino cartonagem. Esse é um álbum, esse que você pegou agora? É, isso aqui é um caderno de maternidade, que você pode Ah. pôr tanto fotos como anotar as pessoas que visitam, quando puder, né? Agora visitar no hospital, né? Sim, Quando verdade. voltar, escreve a mensagem, um caderno de mensagens para o bebê. Que lindo, hein? Muito E é lindo. plastificado também, tá vendo? Você faz tudo e depois plastifica. Boa. Vamos recapitular então as suas redes sociais. Tem os. Ah, mostra esse aí. Pode mostrar esse aí. Esse Daqui. aqui é o Pequim, é o Ah. vermelho Pequim, que eu usei para fazer a base da caixa. E aí decorei, ó, isso aqui é para o dia dos namorados. Isso aqui é uma Olha. aula que eu dou lá nesse Criar e Colar. Essa aqui foi uma aula que eu fiz agora em maio, já para você poder presentear o amor da sua vida. Lindo.
Ó, maravilhoso. aqui, Então vamos Rogério. lá. Site magiadoscrap.com, para você que quer ter aulas com a Cíntia online e aprender mais sobre o mundo do scrap, cartonagem, encadernação. No Instagram, arroba magiadoscrap, para você conferir todos os trabalhos. Facebook também, Magia do Scrap. E no canal do YouTube, Magia do Scrap. Eu gosto Isso. assim, Cíntia, quando é uma coisa só para tudo. Porque fica mais fácil da Ah, é gente mais fácil, decorar. né? Facilita a vida da gente e de vocês que querem achar a gente. Exatamente. Você quer mudar a câmera já? Ou quer mostrar mais uma? Mais uma Olha aqui, peça? só mais uma Pode coisa. mostrar, pode mostrar. Isso aqui é uma caixa cartonada, Ah. que tem até inclusive esse mesmo kit. Ó, aqui eu usei o Rosa Verona. Que Que lindo. todas a parte de cartonagem eu sempre uso o papel Colorplus. Olha lá, você faz a caixa Que toda com papel. linda! Olha, gostei dessa forma como abre. É, isso aqui é uma aula lá desse curso também que eu dou no Facebook. E ainda tem o albinho para você colocar aqui, ó. A Olha estrutura só. toda dele encartonado. Que lindo, Aqui você Cíntia. põe o lápis. Fica legal, né? Super presente, hein? Oh, e toma. Que bom gosto. Adorei. Obrigada. Pode até fazer uma Gostou da caixa caixa? dessa. Adorei essa caixa. Eu adoro Pois é. cartonagem. E eu Fica gostei super muito dessa bonito. caixa. Pode até fazer para o álbum, né? Para o mini álbum. Exatamente. Você pode colocar o mini álbum. Tem Ó, um mais? estojo Vamos ver. para escola, com Ah, que cartonagem lindo! também. Olha só. Maravilhoso. Pensou fazer um convite assim? Exatamente. Você pode colocar o nome do convidado na frente. Convite até para batizado, para aniversário, para padrinho de casamento. Casamento é. Isso tudo você, com a cartonagem, você consegue fazer coisas bem bonitas, elegantes, né? E dá um valor super bonito. Nossa, lindo, Deixa eu lindo virar aqui mesmo. então e Você vou vai mostrar virar? a samambaia. Então, enquanto você posiciona aí, ó, eu quero lembrar que através Combinado. do site distribuidoresfedrigoni.com.br vocês conseguem localizar onde comprar e onde encontrar os papéis da Fedrigoni aí na sua cidade, aí na sua região. Você entra nesse site, tem um mapa, aí você vai lá no seu estado, na sua região, e você vai ter a relação de distribuidores. Muitos estão vendendo através do site, então você pode comprar e receber aí na sua casa, mesmo nesse momento que estamos vivendo, e já vai fazer todas essas maravilhas que a Cintia ensinou e vai criar e produzir muito com os papéis da Fedrigoni, que é excelência em qualidade, os papéis coloridos na massa, que eu vou até mostrar aqui. Eu sempre gosto de mostrar isso, que é colorido na massa. O que quer dizer? Ó, quando a gente corta o papel, ó, não fica aquele branco no meio, aquele vinco branco no meio. Fica com a cor exata do papel. Então, quando dobra, quando corta, fica exatamente com a cor do papel. É Fedrigoni, né, gente? Então, vamos lá. O que que você tem aí, Cíntia? Agora as flores. Ó, flores todas coloridas, tá vendo? Com Que papel. lindo. Aqui eu usei 180 gramas também. Então você pode fazer várias flores de papel. Aqui é um vidrinho, gente, que sobrou da cozinha, que eu vou lá, passo papel em volta dele e decoro. E vira um lindo vaso. Olha só, gostei. Tudo com papel. Tudo com papel, ó. Não precisa nem Tudo com regar essa papel. flor aí. Agora essa Vamos samambaia que lá ver pediram aí, aqui. ó. Aqui eu usei duas tonalidades de verde, é o Rio de Janeiro e qualquer outra. Pera aí que eu vou achar Rio aqui. de Janeiro, vou pegar meu catálogo É, aqui. vou pegar o meu catálogo também. Pera aí. Até achar. Buenos Aires. Ah, Buenos Buenos Aires. Aires e Rio de Janeiro. Eu ia Eu falar usei Tahiti, duas. mas não. É o mais vivo. Não. É. Tá dando para ver ou tá muito perto? Tá dando para ver sim. Olha que linda. Mas vem cá, E isso aí aqui eu você ainda cortou na usei o mão? efeito. Hã? Cortou na mão, não, né? Não, esse foi numa máquina de corte, Ah, mas tá. montei aí o modelo na mão para dar esse volume aqui, né? E aí vou montando. E tem um vasinho aqui embaixo também
sei se vai dar para Ah, ver. deu para Eu ver. fiz um papel um craft. Olha lá. Deu para ver. A Vilma tá E também falando que usei o papel craft. talentosa essa menina. Ai, obrigada. É amor pelo papel. Eu sou doida do papel. E é talentosa mesmo, viu? Obrigada, Rogério. Mostramos tudo? Acho que sim, deixa eu ver aqui. Ó, isso aqui é da oficina de camadas, espeto em camadas Ah, também. que é MDF? Então, papel craft, é tudo de papel. É papel craft? Olha, Papel craft. que lindo! Esse aqui também, ó. Esse quadrinho aqui é papel craft. Olha só, bom que fica leve, né? Sim. E aí, eu usei os coloridos para decorar. Cíntia, mas você é talentosa, hein? Ai, Parabéns. Muito que criativa, bom. Espero talentosa. que vocês tenham gostado. Adoramos. Eu vou passar mais uma vez aqui o seu contato para o pessoal te acompanhar. Quer ver? Vamos ver aqui o Magia do Scrap. Vamos seguir, vamos Isso. acompanhar a Cíntia lá. Magia do Scrap, Cíntia Castro. No, aqui no Facebook, no Instagram, no YouTube, o site também, magiadoscrap.com. Todo mundo vai prestigiar a Cíntia, vai conhecer o trabalho dela, que realmente é um trabalho lindo, um trabalho super diferenciado e que merece a gente dar sempre destaque, viu? Ai, Parabéns, obrigada. Cíntia! Obrigada, Rogério. Parabéns pelo seu programa. Estou muito feliz de estar aqui. Obrigada pelo convite. Espero que a gente possa se encontrar logo em alguma feira, Com em algum certeza. evento em São Paulo. Se Deus quiser, vai passar logo aí essa fase difícil, a gente vai se encontrar, tudo bem? Vai, com certeza vai. E espero você lá no Faça Você Mesmo. Posso aproveitar e fazer a propaganda? Forte, De segunda a claro. sexta, às 11h30 da manhã, na TV Gazeta. Você pode acompanhar as redes sociais do programa, arroba Faça Você Mesmo TV. Tem até um comercial aí que a gente vai conferir Todas as agora. manhãs, Rogério Chiaravalle ensina uma nova criação cheia de capricho para você fazer na sua casa. Confira novas técnicas, novas ideias e as melhores dicas de artesanato no Faça Você Mesmo. De segunda a sexta, 11h30 da manhã. É isso aí, dado o recado então, todo mundo vai acompanhar o teu Face na tua live às 4 horas de terça-feira, não é isso? É, aí a pessoa tem que entrar no site e clicar lá em criar e collab para poder se inscrever para a gente Que é um grupo para fazer fechado. parte do grupo fechado do Facebook, tá bom? Nossa, esse grupo fechado deve Toda ser. semana tem uma aula nova, então, e é um valor super baixinho para você pagar, é R$ 30 por mês, Olha, Rogério, um ótimo com quatro aulas, investimento. uma aula por semana. Nossa, tá bom o preço mesmo, viu? Vale a Mas é pena 30 porque por aula? não, por mês Ah, por mês e tem as 4 aulas? você faz uma assinatura de 6 meses e tem acesso por 6 meses ao grupo com 4 aulas por mês. Nossa, que ótimo. E aí eu mostro técnicas de encadernagem, de encadernação, cartonagem, silhuete, scrap festa e scrapbook. São cinco Uau! coisas. Olha aí, E quem toda quiser terça-feira tem aprender. uma aula nova. Perfeito, quem quiser aprender, então, acessa o site lá, Magia do Scrap. Vanessa Arte Terapia, lá de São Vicente, está falando que parabéns, tudo lindo e criativo. Ô Vanessa, nós Obrigada, podíamos Vanessa. fazer uma live, ela ensina umas mandalas lá de arte terapia. Vamos fazer, Vanessa. A Vilma diz que Ai, está que legal. encantada com o seu trabalho, todo mundo assim achando Obrigada, que tá Vilma. lindo, amor, muita criatividade. A Vilma tá falando que o maridão dela tá mandando um abraço para mim, um abraço também para ele, viu, Vilma? E obrigado a todos que acompanharam essa transmissão aqui com a Cíntia Castro, que logo logo vai voltar e vai fazer mais lives aqui comigo, que eu adorei, viu, Cíntia? Muito Ai, obrigado eu também mesmo, adorei. viu? Obrigada pelo convite. Um beijo para todos os seus seguidores. Espero que vocês tenham gostado. Até a Gente, próxima. olha, um beijo para todos. Vamos ter calma, vamos ter fé, vamos ter esperança. Tudo vai passar e tudo vai dar certo. Então, vamos É isso acreditar, aí. né?
Vamos acreditar. Fiquem com Deus. Fiquem todos com Deus. Beijo grande e até a próxima transmissão. Esse vídeo depois vai estar disponível no meu canal no YouTube, Rogério TV. Então, quem quiser assistir, pode assistir. Legal. Tá bom? Tchau, gente. Beijo grande. Tchau, Cíntia. O Chiaravalle ensina uma nova criação cheia de capricho para você fazer na sua casa. Confira novas técnicas, novas ideias e as melhores dicas de artesanato no Faça Você Mesmo, de segunda a sexta, 11h30 da manhã.